Galera, fiz de novo isso iniciando. Agora na área, estamos aí treinando na academia Aquafit, né? Academia Aquamoca, na realidade. Estamos iniciando treino de deltóide, uma máquina de elevação lateral, diferente de onde eu estou acostumado a treinar, não tem essa máquina. Hoje é terça-feira, 11h30 da noite. Amanhã eu tenho gravação na quebrada, você está com o dedo no áudio aqui, só segura assim, tá não? Então tamo junto. Nós gravamos o celular, né? Amanhã tenho gravação com o Alex dos Anjos, 10 horas da manhã. Academia 2 horas de casa, então vou tentar sair daqui e ir direto pra casa dormir. Olha quem tá lá na brisa, porra, é aquela, velho. Vamos zoar na brisa. Bateu, pai. Bateu, ó. Usou bruxaria nossa. Bateu. É isso aí. Tamo junto, academia. Acho que nem é 24 horas, mas a galera deixa aberto pra nós aí. Fideliza no like, fideliza no comentário. Tem Toguro, tem like. Tempo inexplicável, insisto nessa busca. E por onde eu passo, todo mundo se assusta. Na vida cansativa, trabalho, estudo e treino, secando até a lágrima, trincando por inteiro. Um dia eu sou alguém, que seja alguém maior. Comprimido dos deuses, meu shape estilo Thor. Desejo é para o mundo quando eu aparecer. Ninguém consegue explicar, ninguém consegue entender. Compensando a feiura com mega shape sinistro. Orgulho olhar no espelho, pode crer, foi sacrifício. Love story, a balada, cheguei com minha regata. A balada... Brinquedo vai tomar bronca de graça. Falei pra esse filho da puta comer antes de sair de casa. Tá ali passando mal, morrendo, comendo sorvete, velho. E quer botar shape. Vai botar shape como, viado? O que, que eu falei pra ele, brother? Saiu de casa, o que, que eu falei pra ele? Se alimenta. Quantas vezes eu falei pra ele? Umas 30 vezes. E por que, que você não comeu, parça? Agora tá aí com cara de choro, pensando na ex. Pai, tô parado aqui, meu espírito tá andando aí, tá ligado? Imagina, sorvetão na mão. O que, que eu falei? Quantas vezes que você não é? Se alimenta, jovem, antes de malhar. Ele tinha tomado aquele bagulho de erva, ele corta. Não importa. Ele falou quantas horas de jejum? 6 horas. Quase eu coloco a comida na boca dele, não fala? Foi. Não foi, tia? Agora o que ele tava passando mal ali, não tava? Passou mal, ele tá aí, ó. Tirou o menino do cardio, tava fazendo cardio focado, foi lá te incomodar, não foi? O que você fala pro menino desse? Vai botar shape quando? Fala. Ele não começa de treino? Vai botar shape como desse jeito? Não bota. Não bota, porra! Vai até lá. Ainda quer usar bruxaria, velho. Tem que ouvir mais os mais velhos. É, pai, mas eu tava sem fome, né? Põe pra dentro, mano. Shape é isso, velho. Quer colar pro capuco lá? Imagina, velho. Todos os MC com carro. Pai, minha boca. Imagina. Você chega de bicicleta causando. Imagina. Os caras tudo de Evoque, BM, X6 e você de bicicletinha, viado. Causando mais que os caras, velho. E aí? Pai, imagina. Mano, tô quase desmaiando, pai. Mas vou voltar, vai ter treino ainda. Vai ter treino ainda? Tá beleza. Treino. Deixa eu terminar meu treino de ombro ali. Finalizei um treinão de deltóide. Deltóide é um músculo que eu tô dando ênfase já tem um tempo já. Deltóide, costas, posterior de ombro também. Dá muita ênfase no shape, velho. Treino na academia com a moca aí. Libera a gente. Tenho um sonho, sim, de montar uma academia. Quero seguir o Marcos Toguro aí, implantar na minha academia. E, graças a Deus, Deus me deu um dom, velho. Na onde eu encosto, tudo vai pra frente até hoje. Graças a Deus, tudo tá dando certo na minha vida. E acredito que o próximo passo será o investimento, né? Na casa da mansão Tog Life. Acho que vai ser o primeiro investimento do Toguro. É um investimento que trará um retorno pro esporte, pros cholas. E também um aprendizado na minha vida, né? Se você não acompanha esse projeto Tog Life, acompanha no canal da IBTV, projeto nosso lá. Acho que eu vou deixar, não consigo deixar o link na descrição, né? Muita correria. Mas tamo aí, tamo treinando. Finalizando, na verdade, o treino de deltóide. Se hidratando, soltou a mijão, é nóis. Essa cena me faz lembrar muito quando a minha mãe tava viva, né? Eu acordado de madrugada e minha mãe já com o cafezinho. Fazendo, né, velho? São 6 horas da manhã, não consegui dormir. Minha mente pensando vários bagulhos, vários projetos, várias ideias, né?
E minha mente não tá conseguindo dormir. Daqui a pouco vou ter que pedir Uber pra ir gravar o Alex dos Anjos, né? Pro canal da Growth. Correria total. Vou comer alguma coisa pra não catabolizar, né, velho? Mas essa cena me lembra muito minha mãe viva, velho. Ela estaria pesando na mente. Ah, você não dormiu, você vai morrer. Para com isso. Bababá, bababá, bababá. Saudades, dona Amélia. Saudades da minha véia. Cadê você, mãe? Amo muito essa véia. Tem gente acordado já, velho. 6 horas da madruga. Luzes aí, panelinha. Não sei se vocês acompanham, né? Tem gente que pega detalhe do meu Insta, né? Mas eu tô morando aqui agora com minha prima e o filho dela, né? Minha prima Simone aí, que vestiu a camisa Shape Inexplicável, né? Vestiu a camisa Toguro. Ela tá tomando conta de mim aí. Ela, porra, se preocupa, ela cuida de casa. Ela, porra, recebe encomenda, faz comida. E ela pegou a receita da minha mãe, né? Do hamburgão dos deuses, né? E ela tá tomando conta aqui da casa. Simone, o nome dela, né? Foda, tá sendo a dona Amélia aqui de casa, né? Briga, mata, tá tomando conta dos pedreiros. Faz tudo o que minha mãe faz, velho. Tá sendo o meu braço direito aí. E tem o filho dela também, que tá morando com a gente aí. O Lucas, né, mano? Então vamos botar o shape nele. Ele joga game também, né? Então a hora que montar a sala gamer lá, ele vai estar junto com a gente. Então, fico muito feliz aí de estar junto aí com a família, velho. Família não, né? A pessoa que tá do meu lado aí é ela e ele agora, velho. Meu pai. Tá por aí. Tipo assim, ele vem aqui em casa, sabe? Mas não me pergunta. Toguro, tá bem? Toguro não, filho, né? Não me dá um abraço, tá ligado? E sinto falta, mano. E meu canal é isso, mano. Manda real, manda minhas conquistas, minhas fraquezas. Por isso que eu sou muito criticado, muito julgado. Porque eu mostro tudo da minha vida, velho. Desde a minha casa, que eu tô reformando, né? Não tinha esse banheiro aqui em casa, velho. Foi feito. Não tinha esse chuveiro, né? Foi feito. Na realidade, eu fiz tudo pra receber a galera, né? Mas vamos fazer a sala Dog Life ali. Vai bombar. Então, tô fazendo a refeiçãozinha aqui, Franz. Já já eu tô pegando o Uber sentido, mano, longe pra caralho, velho. Zona Sul, do extremo sul, pra gravar o Alex dos Anjos aí, né? Então, pelo menos é isso, mano. Não dormi, mas pelo menos não catabolizei, né? Comer coisa boa. Fala pra pessoa normal que 7:30 da manhã você tá comendo arroz e carne, velho. 200 gramas de carne. Qual a chance de alguém aceitar isso, mano? Mano, pior ainda, já já vou ver o Alex, velho. Tô cansado, com sono, chazinho, bora. Nossa, Franz, dormi a viagem toda, mano. O Alex me ferrou, velho. Nem dormi direito. O cara treina 10 da manhã, velho. Qual a lógica humana disso? Se chama foco, Franz. Focado, né? Vai competir agora. Vamos entrevistar ele pra Nova Grosso agora. Tamo chegando já. Dormi a viagem toda, velho. Quer pessoa mais pontual que o Toguro? Zona Sul de São Paulo, Franz. 2:20 gastei pra estar aqui, ó. Mas tô aí. Era 10 horas o horário que a gente marcou. Vou mostrar o horário que é. Olha lá, 24 graus. Vai falar a hora. 10 horas. Toguro chegou no destino. Cadê os caras agora? Eu acho que ninguém chegou ainda. Esse é um Yamaha, ó, tanquezinho. Não, nunca será a Hornet. Esquece. Tamo gravando aí, Alex tá como? Gravando o cara da. Produzindo, velho. Correria total. O meninão vai subir no Pro aí essa semana, domingão, né? Mais. Correria, trabalhar. Todo golzinho aí, ó. Dei mó trâmite. Depois da gravação, rodei São Paulo inteiro pra colar aqui no mecânico, né? E tá aí. Tá produzindo. Acho que amanhã vai ligar aí. Vamos ver. Passar no Dina. Turbinou na dele aqui. Pintou o cofrezinho que tava zoado. Mas tá aí. O golzinho tá aí. Vai vir mais forte do que nunca, velho. Tamo aqui na Racetech. Oficina do brother nosso. Olha só, mexe o carro bom, velho. Olha aí. A visão. Só carro de corrida, velho. Cuida de rua, os golzinhos de cuida de rua. Pega a visão, vocês que curtem. Eu gosto mais carro de rua, velho.
sozinho. Você que tem carro turbo aí, Felas, mano. Eu rodei pra achar esse mecânico, esse preparador aqui, Racetech. Vou deixar o WhatsApp deles aí. Você que precisa de regular seu carro, mexer com o carro turbo, pega a visão. Chama no WhatsApp aí. Fala com o Juninho, fala com o do Toguro. Ah, eu tenho um carro turbo, quero montar um carro turbo. Ele corre atrás de peça pra ser bicho desenrolado, hein. Eu tirei pra resolver os corres dos carros, fala. Estou arrumando documento. Documento, inclusive, da Hornet, dos... De tudo tá pronto, velho. Pega a visão, mano. Tá com essa, esse probleminha de injeção aqui, ó, quebrada. Os caras vêm fazer entrega de escolta armada, velho. Pra você ter ideia como a quebrada tá como, velho. E nós dizer qual tá aí na quebrada. Mas nasci, vivi, moro. A mina tá gravando aqui, hein? Tá gravando mais, né, filhão, né? Tá gravando a Z4, pai, da Dona Amélia. Então, tamo indo levar a Z4 pra dar uma olhadinha, né, no Bruno. Bruno é o parceiro aí que mexe com mecânica, né? Vamos lá dar uma passada lá pra ver como... Olha, tá quebrada aí. É nóis, a quebrada reconhece nós aí, ó. Molecada. Olha lá, a escolta armada, velho. Tá mó trem isso aí. Aqui na Tecnoforce, né? Os caras dão uma olhadinha como tá a BM. Conforme for, gostei da estrutura aqui. Vou fazer uma revisãozinha aqui, mano. Gostei da estrutura, hein, pai. Aqui o cara, assim, já saca a câmera e já... Já grava aí. Que aparelho que é isso aí, pai? Aqui é o PDL-4000. Isso aí já vê mapeamento de tudo que tá acontecendo com ela? Sim. Que plug ali? Que plug é aquele? OBD2. Pô, nem sabia que existia aquilo ali, velho. Ali é um... Pra passar o scanner do carro inteiro. Porra, velho. Olha isso. É caro esse aparelho aí? Caro. Em torno de uns... 15 e 20. Eu ia falar 500 conto, velho. Cara, então eu já vou fazer a revisãozinha da Z4 aí, pra ela tá falhando. E não é gasolina, que nem eu falei pra ele, porque eu só põe o pódio, né? Mas vamos aí, fazer a revisãozinha do motor, né? Puta motorzão, galera, mas... Bonito pra caralho o motor da BM, né, velho? Sabe o que tá fazendo aí, pai? A gente dá um jeito, né? Mexendo aí, galera. Galera da Tecnoforce aí. Essa semana eu tirei pra mexer nos carros, velho. Acho que é fácil, só BO. Os caras tão mexendo aí já. O pipoco que tava dando, fala, tá, já resolveu. Agora eu vou fazer uma revisãozinha aí, né? Revisão zona, né? Cara, eu vou deixar aí a Z4, né? Na Tecnoforce aí pra dar uma revisãozinha. Já. Descobrimos o que que era ali. O que que era que tava ruim, pai? Bobina. Bobina, vai. Uma, duas? Tá uma só. Uma só. Qual o valor das, de uma bobina? 350. Boa. Aí, Dona Amélia, aí, dando preju pra nós. Então vamos deixar aí pra galera fazer a revisãozinha de freio, da revisãozinha geral aí, né? Vamos ver no que dá isso aí. Galera Tecnoforce aí, eu que recebi indicação pra colar aqui, né? Mandei mensagem pra eles. E eu tirei a semana pra resolver problema de carro, velho. Deixar tudo zerado, né? Pra iniciar segunda-feira. Que o mês de maio vai ser totalmente de evento, né? Pra me dedicar nisso no trabalho, né, velho? Não que os carros não sejam trabalho, né? Porque eles são integrantes do canal. Literalmente, tirei o dia pra resolver BO de carro. Os três documentos já tudo zerado. O cara veio aqui ontem, velho. Já resolveu, né? Rápido, rápido. Cara, recebi de pré-venda, já tá, ó. A Hornet já tá no nome do Toguro, ó. Toguro, como é lá, ó. Tô vendo o Togurão já. Tem a do Celta e da Kawasaki. Até fé em Deus que eu consegui resolver da Kawasaki, pai. Então é isso, os documentos tudo em dia. Partiu, despachou de Tatuapé. Valeu, aí, rapaz, mais rápido do Brasil. Só cara. Chamar. Só encosta aí, joga no Google Maps, encosta com eles. Coloca do Toguro, taxazinha baixa, tamo junto. Onde Toguro tem desconto aí, hein? É, valeu. Mais, valeu. Cara, parei, ó. Saí de casa, era 8 horas da manhã. Cheguei em casa agora, 7 horas da noite. Nada mais justo que comer, mano, meu frango delicioso, tempero que nós faz, com batata, mandioquinha, velho, pesadelo. Minha cota total de finisher, velho, é um produto que eu curti pra caralho, pós-treino. Então, ó, isso aqui é minha cota do mês, mano. Aí, ó, finisher meu já acabou, utilizei dois já. Eu já pedi minha cota, mano, totalmente... Mano, e o sabor mais vai por mim, fellas, é o Tropical Mix e o Citrus, velho. Cadê o Citrus?
Ai, cara, cadê os citros? Mandaram pouco de citros. É o de citros, velho. É o melhor, brother. Vai por mim, mano. Vai sem errar. Fecha o olho e fideliza no finisher pós-treino, velho. Tá sendo vendido no site da 3S Nutrition, né, mano? Você que às vezes não encontra na sua loja aí, perto da sua casa, utiliza o cupom FRANGODEACADEMIA, te dá 10% de desconto. Só pra vocês aí que é do canal da IBTV. Mano, puta produto, fellas. Não tô recomendando bosta, não tô. Mano, pós-treino, velho, é finish. Acabou de treinar, pum, bota pra dentro, velho. Pesado aí, pra você ter ideia, minha cota inteira vem de finisher, mano. Você tá evoluindo, hein, cara? Tá fazendo até pasta de amendoim, velho. Lançamento chegou pra gente aí, vou experimentar. A BTV, mano, fico feliz aí, tá? Desde o início com a galera aí, pega a visão. Mano, vou mudar meu estilo de cabelo, velho. Colei aqui na barbearia Matarazzo. Acho que eu vou raspar, hein, velho. Sei lá se eu raspo, mano. Tô ficando careca, tá caindo um cabelo na mão, velho. Você fala, pô, essa paradinha não é genética, velho. Tô ficando velho já, tempo se vai, meu pai não tem cabelo quase. Então a tendência é ficar careca também, parça. Então vou tentar cortar curtinho, vamos ver como é que eu fico. Conforme for, senão eu deixo crescer de novo, fazer um tratamento aí, vamos ver. Pra queda de cabelo, tá caindo cabelo na minha mão, ó. Vou mostrar pra vocês, quer ver? É, tá saindo cabelo na minha mão, velho. Pega a visão. Se eu passar aqui na cabeça, ó. Tá aí? Aí. E onde ele tá? Careca, né? Tratar isso aí. Vixe Maria. Visual novo aí, fellas. Toguro raspado aí, cabelo militar. Tô ficando careca. Vou correr atrás essa semana aí de passar no dermatologista, fazer meus exames, ver se tá tudo certo. Queria agradecer aí, barbearia Matarazzo aí, final de rolê. Vai treinar ainda, cara? Não, já treinei. Já treinou? Vai fazer o quê? Não parece, não, né? Tamo não junto. Não parece, aí. Mas já treinei. Você quer dar quebrada, só encosta, mano. Aqui onde eu corto o cabelo, já tem um tempo, já trago os meninos aí, sempre dá moral pra gente. Falou que é do Toguro aí também, dá uma moral sempre, né? Opa, sim. Tem bastante aí, seguidor. Boa. Dele. Aqui é a Avenida Buturuçu, qual é o nome? 684. 684, em frente à Academia Mori Fitness. Só brota com a sua gente, vira cliente. Qualquer dia você pode trombar nós aí. Amanhã eu vou deixar umas doses de suplementação aí pra você pegar. Vou deixar umas coqueteleiras também, você que fechou um corte. E é, fechou um corte, ganha coqueteleira. Amanhã eu vou trazer 50 coqueteleiras aí, tá em casa. Aí sim. E dose, mas é pra dar pra galera, não é pra tomar dose não, pai. Algumas eu tomo. É, tamo umas junto. Duas eu tomo aí. Vou deixar amanhã aí, só brota. Dilatação, vamos voltar no foco, parceiro. Tem! Chama a bruxaria que ela vem. Chama o bruxo. Chama a bruxaria. O encanto. Ninguém entende nada. Tá! Tem! Ah, porra! Bruxo! Imagina, velho! Chama no ET! Shapeado no rolê, imagina, bugando tudo! ETzão! É, galera, hoje foi bem corrido, mano. Hoje eu tirei o dia pra resolver as paradas do meu carro, ontem também. Gravei o Alex dos Anjos de manhã, fiz um treininho lá com ele. Tô fazendo o segundo treino do dia, ó. Corte novo, pá, falta só o abdômen, velho. Bom, parça. É isso, tamo aí. Vazia, caralho. Vai, mano. Thank you.
E vamos abrir nosso finisher aí, né? Sabor Tropical Mix, tinha acabado, né? Sempre utilizo o finisher pós-treino, o único suplemento aí pós-treino que tem água de coco aí que ajuda na hidratação, tem 3 gramas de glutamina e tem todos os aminoácidos que eu preciso para ficar shapeado, zoeira, para não perder massa, né, velho, para regenerar nossa musculatura. Finisher pós-treino, obviamente, uma poção mágica, né, estamos treinando aqui na academia Cisper, finalizando, na realidade, tomar um pós-treino. Capular. E aí, rapaziada, vocês conhecem esse cara aqui, ó? O que você faz da vida? Pra gravar uns vídeos de motoca mesmo? Ah, faço uns videozinhos de motoca ali, né? Motovlog, dá uma acelerada. Tá treinando agora também? Tô voltando, velho. Aí, vamos até ver. Levando a nossa coqueteleira bruxa aí. Vamos ver. Gostou se a gente volta Ornette, pra vida. Mano? Gostei, mano. Não é mais tá bonita zero. Que a do Rex, não? É mais bonita, é mais Rex. Bonita. Respeita nós aí, ó. Que ela vai vir pesada, logo menos eu vou lançar a cor zica. E a sua vai ficar no chinelo. Mas aí, qual que é o seu canal pra galera seguir lá, Marquete? Rapaziada, é Marquete, MKT. É, ou procura por S1000 que vai aparecer lá nos meus vídeos lá, que cara, tem bastante. Tem S1000, pai? Tem uma BM. Caralho, topzera. Caralho, moleque. Aí só vara, só brilha, hein? Tá entrando no mundo da academia aí, ó. Levando a coqueteleira bruxa, pré-treino. Só vamos voltar, né? Só boy. Aí, fala ó. Com nós aí, ó. Bruxaria rolando, vai. É nóis, vamos ficar bruxão. Tamo Vambora. Junto. É nóis. Eu tô finalizando o vídeo. Queria deixar pra vocês aí o sitezinho da 3vsnutrition.com. Tem Nossa, tô zoado, faz. Tem combo nosso lá, mano. Tem o cupom também, frango de academia, que te dá direito a 20% de desconto, velho. 20% utilizando cupom frango de academia. Seguinte, fellas, ó. Combo que eu tô tendo aqui, acabei de liberar pro Albert aqui, ó. Vocês viram treinando hoje com a basqueteira, né? Levando 2 finishers. Você tem 20% de desconto utilizando frango de academia. Tem mais 10% de desconto pagando o boleto. E se você comprar 2 finisher, né, mano? Você ganhou uma basqueteira, ó, pesada da 3VS, velho. Olha aqui, ó. R$107, velho. Levando 2 finishers. Levando 1 finisher utilizando frango de academia, você leva essa regata. 3VSNutrition.com, cupom frango de academia. Finalizando o vídeo, postar pra vocês. Tamo junto, é nóis.